31 de julho, alegria e paz, quando as mulheres falam com Deus. Vamos meditar o Salmo 38, 1 e 2. Senhor, vós me perscrutais e me conheceis, sabeis tudo de mim, quando me sento ou me levanto, de longe penetrais meus pensamentos. Amadas irmãs, como é maravilhoso saber que Deus nos conhece, que sabe tudo de nós. Deus conhece a nossa história, nossas falhas, nossas limitações e também as nossas qualidades e os nossos talentos. Jesus nos conhece e nos convida a caminhar com Ele. E sabendo quem somos, nos dá tarefas específicas que nos darão oportunidades para colocar os nossos talentos em ação. Jesus mergulhou em nosso íntimo, descobriu as nossas fraquezas, nossos pecados e não se escandalizou, porque nos ama como somos. O Senhor só espera que sejamos mulheres que aprendam a amar como Ele ama. O que Deus falou para mim hoje? Como posso aplicar em minha vida? Deus te abençoe. Até amanhã, se Deus quiser.